Dinheiro não compra tudo, nem c. <laughs> Fui no bordel e a menina não quis dar o c... Foi golpe? Foi golpe. Vocês não reparem aqui o pi do c, porque o Instagram não gosta de c... E aí ele bane o vídeo, então vai precisar do pi até o final Mas olha, você eu queria dizer que foi e não foi Você precisa entender que ao contrário do que te ensinou a propaganda Dinheiro não compra tudo Afinal, já aprendemos com o Mr. Catra Bumbum não se pede, bumbum se conquista Mas brincadeiras à parte, só pra todo mundo ficar claro aqui é A Natânia, lá no trechinho do episódio, ela conta Que é muito comum uma estratégia rotineira entre as prostitutas de luxo Lidarem com a seguinte pergunta quando encontram um cliente Querida, e aí? Você faz anal As prostitutas Já muito acostumadas Com esse tipo de pergunta E desejo rotineiro Dos clientes Elas sempre respondem Uma pergunta Muito inteligente De uma forma fundamental Elas dizem Olha Eu até faço Claro que eu faço Mas depende do tamanho Do seu pau Ponto aqui É que é interessante Que depois que não vão Para o quarto Chegando lá Não importa Quantos centímetros De largura De comprimento De diâmetro Sei lá Do qual a medida Que você tá usando O cara tenha Elas óbvio Que vão dizer para esse cara Não meu bem Não vou te dar não tem como, olha o tamanho disso, eu vou me machucar. O moço fica feliz da vida, porque se dá conta de que seu pinto, não importa se é pequeno, grande, micro, médio, ele é enorme na visão dessa prostituta. E aí ele sai feliz da vida, goza intelectualmente com essa imagem e a moça resolve o seu dilema. Eu tô trazendo essa história aqui. Esse encontro entre clientes e prostitutas deixa a mostra uma coisa que é fundamental em qualquer relação, que é o manejo de segredos. Não importa o tipo de encontro que você está tendo afetivo, sexual, de trabalho, religioso é necessário em qualquer relação uma carga de segredos. A ideia é de uma relação totalmente transparente, onde eu conto tudo pro outro, é onde eu digo tudo que penso, onde eu falo tudo que sou, onde eu relembro o meu passado em detalhes para contar o outro, porque a gente é transparente, não permite que uma relação se sustente. Toda relação social, ou seja, todo encontro, todo papinho, toda imagem que a gente vende, está permeado pelo conjunto de segredos. O que sustenta uma relação é o segredo. É óbvio que essa moça não queria fazer sexo anal com esse cliente, mas ela não pode dizer para ele, não faço. Acaba a relação. E é óbvio que esse cara sabe que o pinto dele não é o maior pinto do mundo. Ele tem espelho em casa, né? Ele vê um pornôzinho de vez em quando. Ele compara o dele com o um amigo. No Victório. Mas ele não pode dizer isso pra ela, porque senão ele acaba com essa relação e com esse encontro. Então, o ponto fundamental aqui é o que as prostitutas ensinam pra gente é a importância dos segredos para sustentar com a relação. O que a gente quer do outro não é aquilo que o outro pensa. O que a gente quer do outro é que ele reconheça aquilo que a gente quer que ele reconheça. Então, os segredos são fundamentais nas relações. E as prostitutas ensinam isso com muita clareza. Então não foi golpe. O golpe só acontece quando você descobre. Toda a relação, por si só, ela tá pautada por esses não ditos. São os não ditos que sustentam os ditos. É aquilo que a gente não fala que sustenta a possibilidade de a gente continuar falando com os outros. E é sobre isso que o teu caso aí da moça, com você que certamente, né, ela mentiu para você. Não fica se achando não, ela mentiu, né? É sobre isso que tava posto ali. Não precisava dizer, porque não era o que você queria ouvir. É <laughs> tudo